fazer barulho, vamos fazer barulho. Sopra sobre nós, Senhor, Teu Espírito de amor faz jorrar sobre nós a Tua água viva que nos lava por inteiro. Faz em nós arder o desejo de te pertencer neste fogo de amor que nos dá forças pra viver. Vem, recria-nos em ti, Teu poder nos faz sentir. Pode mudar o Teu Espírito de amor, tudo realiza em nós. Escuta a nossa voz, o Teu Espírito de amor, tudo pode fazer, pode mudar o Teu Espírito de amor, tudo realiza em nós. Escuta a nossa voz,
A gente tá de volta e na noite de hoje, fazendo barulho, quer continuar clamando o Espírito Santo sobre a sua vida. Afinal de contas, nós estamos vivendo a vigília de Pentecostes aqui no nosso programa e queremos nos preparar para que juntos possamos acolher o grande dom, a promessa do Pai, que é o Espírito Santo. Ainda hoje nós teremos a nossa adoração ao Santíssimo Sacramento com o diácono Evandro. Nós vamos clamar uma verdadeira efusão do Espírito Santo sobre as nossas vidas. Ele que pode fazer novas todas as coisas. O nosso tema de hoje é Ele pode tudo mudar. Se você acredita nessa verdade, coloca agora aí no chat do YouTube. Eu acredito que o Espírito Santo pode mudar. Coloca aí. Eu acredito na vida nova. Eu acredito nesse novo tempo. Tomemos posse da graça que o Espírito Santo deseja derramar hoje sobre as nossas vidas. Até o que eu não estava acreditando, agora eu tô. Pois é, a gente tem que... Agora, você, o discurso agora... Abrir aqui, eu acredito, Senhor, pegou. que é hoje o dia da graça. O que não mudou até hoje vai mudar. Tá vendo? Então vamos em frente, né, gente? Vamos deixar esse fogo tomar conta da gente, do nosso coração. Olha, a gente vai ver agora, em 2020, a nossa cofundadora da comunidade Shalom, Amy Nogueira, ela gravou uma série de vídeos meditando sobre a pessoa do Espírito Santo. Esses vídeos estão disponíveis no YouTube, no canal da Paróquia Santana e São Joaquim, na Paraíba. Você pode até conferir lá, mas agora a gente vai acompanhar um trechinho, tá certo? Sobre o Espírito Santo, Pai dos pobres. Olá, alegria a gente poder estar junto de volta nessa pequena sériezinha sobre o Espírito Santo. Que bom a gente poder rezar junto, especialmente rezar, para que Deus nos dê um Pentecostes de amor, um Pentecostes maravilhoso nesse 2020. Nós temos falado sobre vários aspectos de quem é o Espírito Santo. Espírito Santo Criador, Consolador, o Espírito Santo que santifica, o Espírito Santo que é Deus, o Espírito Santo que vive em nós. E hoje nós vamos ver o Espírito Santo, Pai dos pobres. A gente canta tantas vezes, né? Vinde, Pai dos pobres, doador dos dons, luz dos corações, luz dos corações. Pai dos pobres. O que a gente está querendo dizer quando a gente chama o Espírito Santo de Pai dos pobres? Vamos lá. Primeiro, nós estamos querendo dizer que nós somos pobres. É óbvio, nós precisamos do Espírito Santo, porque nós somos pobres, nós não temos nada. Como é importante a gente ter a certeza absoluta de que sem o Espírito Santo nós não podemos nada. Deus age no Filho pelo poder do Espírito Santo. Sem o Espírito Santo nós não podemos nada. Sem Deus nós não podemos nada. Sem Deus nós não podemos nem respirar, nem viver, nem nada, nada. Sem Deus nós não existimos. Ponto. Quer a gente creia nele, quer não creia, o fato é que sem Deus nós não existimos e ponto final. É isso aí. Mas o Espírito Santo, esse Pai dos pobres, ele é aquele que age nos pobres. Então, primeiro, nós somos os pobres. Segundo, para que o Espírito Santo realmente venha, realmente faça a sua obra, realmente haja em nós, é preciso que nós saibamos que nós somos pobres e que nós, de fato, sejamos pobres. De fato, sejamos pequenos. De fato, sejamos humildes. Tem gente que canta, vinde Espírito Santo, vinde Pai dos pobres, ok, doador dos dons, você é maravilhoso, você é o Pai dos pobres. E eu até digo que eu sou pobre, mas eu não me acho tão pobre assim.
Eu acho até que eu posso fazer alguma coisa sem o Espírito Santo. Eu acho até que eu posso dar uma ajudinha a ele às vezes. Eu acho até que eu posso dar opinião a ele às vezes. Eu acho até que eu posso dar uma influenciada no que ele pensa às vezes. Não, nós não podemos nada. Mas o Espírito Santo, para agir em nós, ele precisa de um coração que pelo menos deseje ser pobre, que pelo menos deseje ser humilde. E o engraçado é que quem faz o coração humilde é ele. Quem faz um coração pobre é ele. Então, para ele ser o nosso Pai, para ele ser o Pai dos pobres, é necessário que eu diga: Santo Espírito de Deus, me dá um coração de pobre. Santo Espírito de Deus, me faz pobre. Santo Espírito de Deus, me empobrece. E aí você já tem um frio na barriga. Mas é isso, eu preciso pedir. Pai dos pobres, me empobrece de mim mesma. Me empobrece do meu orgulho, me empobrece da minha vaidade, me empobrece da minha altivez, me empobrece de eu achar que eu sou o máximo, me empobrece de eu ainda achar a essas alturas dos acontecimentos que eu consigo fazer alguma coisa sem você. Vem me empobrecer. Veja bem, são 3 aspectos diferentes. Primeiro, nós somos realmente pobres. Segundo, é preciso que nós sejamos convencidos de que nós somos pobres. E terceiro, esse convencimento não vem por nós, não vem pela nossa força. Essa certeza de que nós não somos nada sem Deus, essa certeza de que nós não somos nada em nós mesmos, mas tudo que nós somos vem de Deus, essa certeza quem nos dá é o Espírito Santo. Então, por um lado, ele é nosso Pai dos pobres porque nós somos pobres. Por outro lado, ele é Pai dos pobres porque é ele quem gera os pobres. É ele quem gera os pobres, aqueles bem-aventurados pobres, né? Do qual Jesus fala nas bem-aventuranças. Bem-aventurados os pobres. Isso é algo que é gerado pelo Espírito Santo. É algo que não vem do homem, não vem da carne. Ser pobre de coração não vem da carne. Não vem da carne. Bem-aventurados os pobres, porque deles é o reino dos céus. Não é um prêmio, porque nós fizemos muita força e conseguimos ser pobres e humildes. Não. Bem-aventurados os pobres, porque deles é o reino dos céus, significa que essas pessoas que se deixaram fazer pobres pelo poder do Espírito Santo, recebem com essa pequenez, com essa pobreza, com essa humildade, recebem em consequência lógica, óbvia, irreversível, o reino dos céus. O segredo então está em entender que o Espírito Santo é Pai dos pobres porque somos pobres, mas é Pai dos pobres porque gera os pobres de coração, gera os pobres de espírito, ou os pobres em espírito. Vamos rezar? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santo Espírito de Deus, nós sabemos aqui na nossa cabeça que nós não somos nada. Nós sabemos aqui na nossa cabeça, porque ouvimos, porque nos ensinaram, que nós não temos nada, que por nós mesmos nós não podemos nada. Mas, Santo Espírito de Deus, nós precisamos de um convencimento da verdade, um convencimento interior da verdade. Por isso, Santo Espírito de Deus, nós queremos te suplicar que tu, como Pai dos pobres, venha nos gerar pobres. Gera-nos,
Gera nos pobres. Faz-nos pobres. Vem ser o nosso Pai. Vem ser aquele que gera em nós um coração pobre. Aquele que gera em nós a pobreza em espírito. Tira de nós a arrogância, tira de nós o orgulho, tira de nós a vaidade, tira de nós a presunção, tira de nós a prepotência. Purifica-nos, Espírito Santo. Nós sabemos que isso dói. Nós sabemos que o teu fogo que queima o nosso coração, o teu fogo que queima o nosso pecado, o teu fogo que queima os nossos maus hábitos, o teu fogo que queima as nossas más tendências, nós sabemos que ele arde e queima e dói. A gente sabe disso, Santo Espírito. Mas vem nos socorrer. Ainda que doa, ainda que queime, ainda que arda, ainda que incomode, ainda até que nos faça querer desistir, segura-nos. Tu que és o Paráclito, ajuda-nos e gera em nós essa pobreza de coração, essa pobreza em espírito, essa pobreza interior. Gera em nós esse convencimento profundo na nossa inteligência, no nosso coração, na nossa ação do dia a dia, na nossa vontade. Gera em nós, por favor, como pai que gera um filho, gera em nós a pobreza, gera em nós a graça de sermos pobres no nosso coração, no nosso espírito, de sermos pequenos, de sermos humildes. Ajuda-nos a dizer aquela frase enlouquecida de Nossa Senhora. Ele olhou para o nada, para a pobreza, para a humildade, para a impotência da sua serva. Que nós possamos dizer a mesma coisa, com um convencimento profundo de coração. É o que nós te pedimos. Maria, tu que disseste, ele olhou para o meu nada, ele olhou para o nada da sua serva. Ajuda-nos a nos abrir a graça do Espírito Santo, para que nós sejamos servos e para que Ele, em nossa pobreza, faça as maravilhas da sua vontade. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Espírito Santo, Pai dos pobres, vem, ó Pai Dos pobres, vem doador de tantos dons, luz de cada coração. Cadê o ECAD? Dos corações. Quem sabe faz ao vivo. Olha O negócio aí. é esse. Consolador perfeito. Ó a pesca. Hóspede tem Doce da alma. suave alegria. A gente vai sustentar até que horas essa aqui, hein? Pode fechar tudo, nós vamos cantar até o final agora. Tô brincando, gente, olha. Vocês gostaram, eu sei, mas hoje não vai dar tempo, que hoje A gente pode fazer outro programa só cantando pra vocês. É verdade. Mas olha, o Espírito Santo, ele Delny, tem essas várias faces, né? Exato. Várias invocações, né? Na sequência de Pentecostes que a gente cantou agora. Doce hóspede da alma, doce alívio, Consolador. o Consolador, Paráclito, né? o Paráclito. A Amy falou sobre o Espírito Santo, que é o Pai dos pobres. E é verdadeiramente esse auxílio, essa fortaleza, esse sustento na nossa caminhada, né? Divina luz, né? Aí você pode rezar, você que está em casa pode rezar com a sequência de Pentecostes. Inclusive na Santa Missa do domingo, né? Daqui a pouquinho, a Santa Missa, porque já estamos indo do sábado para o domingo, vai ter um momento da sequência de Pentecostes e vai haver esse grande clamor da Assembleia, né? Esse grande clamor ao Espírito Santo. Enfim, clamor aqui é o que não vai faltar.
Olha, é o seguinte, o pessoal jogou a câmera na rua pra fazer confusão hoje. Eu gosto, viu? Essa pergunta, todo mundo diz que sabe, mas na hora todo mundo erra. Já percebeu? Olha, Todo chegar mundo com diz essas que perguntas. decorou, que sabe, mas na hora erra tudo, né? Mistura Pois é, tudo. dá Sabe aquela que- confusão. Qual é a pergunta, Delny? Quais são os 7 dons do Espírito Santo? Você sabe? Você sabe? Você sabe, Diego? Você sabe? Veja aí se o povo sabe. Todos eu não vou saber não, mas eu acho que Quantos são? É pra começar, quantos são? 7, são 7 dons. Gente, que mico. São 7 dons do Espírito. Os dons infusos. Dom de fortaleza, dom de temor de Deus, dom... vai ficar devendo, eu acho. Eu só me lembro de 7, mas se eu disser assim, lembrar de cor, eu não tenho recordação. Não, nem se espremer um pouquinho assim os neurônios. Só o dom de ciência. Poxa, agora foi cruel, viu? Peraí. Carismáticos, os dons carismáticos. Infusos. Ciência, sabedoria, temor de Deus. Ai. Eu ia chegar nessa aula, Denis. Pô, você foi cruel, viu? Ciência, sabedoria, temor de Deus. Poxa, 3, gente. Conselho. Eu acho que você precisa de ajuda. Conselho. Sabedoria, já falei? Sabedoria, ciências. Piedade. Ai. Os cabelos brancos. E dom de sabedoria, ciência, fortaleza. Deixa eu ver. Tá faltando discernimento, conselho. Tá faltando. Ajuda! Pois é. Eu não tô lembrando mais. 7. E você sabe quais são os dons? Ia passar vergonha, né? Corta aí. São 7. Quais? Não tô lembrando não agora, não vou mentir. Tá bom, né? A humilhação já deu por hoje. Tchau. 7. E quais são? Vamos lá, para ver se... Eu sei que são 7, né? Mas agora para saber de tudo, vamos lá. Línguas, sabedoria, tem que contar. Infusos. Infusos? Também. Não me lembro, não. Eu sei que os infusos são os... Batismo. Não, o que tu recebe no batismo. O que eu recebo no batismo? Não é infusão, não. Gente, eu não sei não, diga aí. Fortaleza, sabedoria. Fortaleza, sabedoria. Ih? Para com isso. O que você quer com isso, Delny? 7, mas eu sei nomear só um. Qual? Conselho. Só lembro desse. É porque eu preciso de muitos, né? Aí eu Mas é. Não sei se eu vou. É porque confunde mesmo, mas eu não sei se eu vou falar o certo. Tenham fé? Tenha fé? Não? Dom do Espírito Santo. Ciência. Tem ali a inteligência, não sei se vai também. Calma aí que eu tô tentando lembrar. Tem também profecia, não, calma aí. Sabedoria, que envolve isso aí. Sabedoria, colinha, gente. Sabedoria, tem outras, eu tô tentando lembrar. 3 foram já. Já foram 3, ó, consegui. A fortaleza. Tem também... Calma. Vamos lá, vamos repetir. Ciência, sabedoria, fortaleza, inteligência. Não sei se tem... Não, esse daqui já é outra coisa. Eu ia falar obediência. Falta 2, vão me ajudar aí, meu povo. Faltam 3? São 7. Meu Deus do céu.
Não sei, não tô lembrando. Calma, tá muita pressão. A gente tá aqui agora com a Delny. Ela fez a maldade de perguntar a todo mundo quais são os dons e querendo dar pitaco. Vamos ver se ela sabe. Tu vai segurar aqui, que eu não tenho como fazer os dons. Gente, hoje eu tava na produção fazendo as perguntas para as pessoas. E vamos ver se eu passo nesse teste. Que agora são quantos dons? 7 dons do Espírito Santo. Fortaleza, ciência, sabedoria, piedade, temor de Deus, inteligência, conselho e ciência. Foi? Foi? 7? Você viu aí as respostas da galera. Eu quero saber, você que está em casa, sabia os 7 dons do Espírito Santo de cor? Diego, você sabe? Ah, faz uma pergunta mais fácil. Essa Porque às vezes dá uma como é confusão. difícil? Faz uma pergunta mais difícil, essa é muito fácil. Fui tentar parafrasear o Chaves aqui, deu tudo errado. Ó o gabarito aqui, ó. Ó, bonitões. Ó o gabarito aqui, ó. Esperta ele, né? Sabedoria, inteligência, conselho, fortaleza, ciência, piedade e temor de Deus. Parabéns! Ei, garoto! Os câmeras sabiam, hein? Desde o início eles sabiam. Mas é isso mesmo, né? E assim, se você for mergulhar em cada uma dessas realidades, né? É um mundo, né? Uhum. É um mundo, né? Essa iluminação, o dom do conselho eu acho muito bonito, né? O temor de Deus, olha... Sabedoria também tão necessária no nosso dia a dia. Com certeza, com certeza. Então, assim, o Espírito é o universo a ser desvendado todos os anos, todos os dias, né? É uma fonte inesgotável de graça mesmo. E outra coisa, às vezes a gente sai pedindo a opinião de tanta gente, tem alguma coisa pra resolver, eu vou aqui, vou perguntar, sei lá, pra um amigo, pra uma pessoa que eu confio muito. Que tal fazer esse exercício também de alguma situação que você precisa suplicar o dom da sabedoria? Suplicar mesmo os dons do Espírito Santo sobre a sua vida, pra que Deus ele vá conduzindo as coisas também segundo a vontade dele. O Espírito Santo ele vai agindo, ó, nas pequenas coisas do dia a dia. Por isso, vem Espírito Santo, ilumina minha inteligência, dá minha sabedoria nessa situação. Fica a dica pra vocês, viu? Olha, Delny, bendito seja Deus. Quero lembrar aqui que tá chegando um evento que é uma verdadeira efusão. Bom demais. É fusão, Olha... é fusão. Onde tem o jovem, né? Carisma vivo, o jovem, a igreja, tudo pega fogo. Tá chegando aí, gente, a Jornada Mundial da Juventude depois de 4 anos. Há mais de 4 anos, né? Porque 19 foi em janeiro. Isso. No Panamá. Aí a pandemia adiou. A edição que estava sendo de 3 em 3 anos, né? Uhum. Às vezes até menos. E agora, esse ano, finalmente a Jornada Mundial da Juventude vai voltar a acontecer. Vai ser em Lisboa, Portugal. Você já foi para Lisboa? Nunca fui pra Lisboa. Nem de conexão? Doida pra ir. Aquela conexão pra Roma, foi por onde? Foi direto pra Roma? Pela África. Ah, foi pela... Ah, tá. Dei uma passeadazinha ali na África, mas nunca Etiópia, passei... né? Nunca passei por Portugal, Lisboa. Tenho muita vontade de conhecer. Esse ano Dos dias 1º a 6 de agosto vai rolar a Jornada Mundial da Juventude, né? Eu fiz uma promessa, tô assim... Ainda naquele, será que eu cumpro, será que eu não cumpro? Eu fiz uma promessa de ir para a Jornada Mundial da Juventude vestida com a roupa de uma serva de Deus. Ixi. Beata, na verdade, Beata. Quem é? Pois é, a Beata Benigna Cardoso. Eu tinha me proposto a isso. Mas agora vai ter que mostrar a Aí roupinha o pessoal da agora tá empolgado. O diretor até falou que a equipe vai fazer essa cobertura, mas... Vem aí, tomara que dê tudo certo, né? O bom de tudo é que você não vai se perder no meio da multidão. Não mesmo. Vão lhe encontrar muito rápido. Qual é a hashtag, Marcel? Você quer ir pra jornada também, né? Olha, enfim, todo mundo quer ir pra jornada. Pra você saber informações de como ir com a comunidade Shalom, peregrinosh.org. Informações sobre pacote, sobre alojamento, sobre alimentação. Pacote de todo outros tipo aí pra detalhes você. próprios de quem quer viajar e ter uma experiência. Jovens do mundo inteiro vão estar lá com o Santo Padre, tá certo? Então, a gente vai acompanhar agora o teaser da Jornada Mundial Lisboa 2023. Are you ready to say yes? Atenção, senhores passageiros com destino a Lisboa 2023. Por favor, se encaminhar para o embarque.
passageiros com destino a Lisboa. A JMJ 2023 vem aí. Se quiser ir para a Jornada Mundial da Juventude com a Comunidade Shalom, acesse agora peregrinosh.org para maiores informações. E a gente quer dar dicas super legais para você crescer na intimidade com o Espírito Santo. Produtos da Livraria Shalom. Acessando livrariashalom.org você vai ter acesso a esses produtos que nós vamos falar e muitos outros. A gente quer indicar para você que está aí agora acompanhando a gente o livro Espírito Santo, da série Filipos. Ele é de autoria da Daniela Alves, que é missionária da Comunidade Shalom. E essa obra ela pode ser considerada um manual de doutrina sobre o Espírito Santo. É apresentado quem é o Espírito Santo, como ele atua, quais são os frutos do Espírito Santo na nossa vida. Conhecendo melhor, a gente pode abrir mais o nosso coração e amar mais também, né? Também temos o 10 dicas sobre Seminário de Vida no Espírito Santo. Olha só, 10 dicas sobre Seminário de Vida no Espírito Santo. Também disponível na livrariashalom.org. Muito importante a gente aprofundar, né? Hoje é o dia de renovação, né? Com certeza, é um dia de graça nas nossas O vidas. pessoal que faz seminário na paróquia, nas suas comunidades, muito importante esse livro aí, tá certo? Não deixe de adquirir. A gente quer indicar também Como Evangelizar no Poder do Espírito, escrito pela Emir Nogueira e Ana Paula Rocha, ambas da Comunidade Shalom. Você que também exerce algum serviço na sua paróquia, no seu ministério, você que trabalha com a evangelização também, esse livro ajuda e muito a nos abrirmos na evangelização, aos dons, ao uso dos carismas, que é justamente isso, é para a gente colocar a serviço, é para a edificação de todos. A Ana Paula Gomes, viu? Ana Paula Gomes, não é Ana Paula Rocha, não. Falei, foi Ana Paula. Deu um bug, Ana Paula Gomes, isso Ana mesmo. Paula. Vamos de música agora, Delny? Simbora. Aline Brasil e Frei Gilson, Quero Nascer de Novo. O dia é hoje, hein? Nascer de novo da água e do Espírito Santo. Quero nascer de novo da água e do Espírito Santo. Quero nascer de novo da água e do Espírito Santo. Quero nascer de novo da água e do Espírito Santo. Tudo que eu mais quero é te adorar. Tudo que eu mais quero é te adorar.